Bruno. Diz que aqui tem uns pães diferentes. O que você faz aqui nessa padaria? Conta pra nós. Ah, na verdade eu faço de tudo um pouco. Croissants, pães integrais. Meu pão francês é um pão diferenciado. Faço um João Deitado, que é típico aqui da região, com a receita um pouco diferenciada, ao meu toque. Tem pão australiano. Agora, com uma época de panetones, faço panetones, chocotones, panetone salgado, trufado, recheado, o que as pessoas quiserem. Eu sempre trabalho com o tradicional, receitas tradicionais, sem inventar muito. Porque eu acho que o menos é mais, digamos assim. Eu não gosto de fazer um croissant de frango, um croissant de presunto e queijo, não. O que é o tradicional? É o croissant puro, que você pode comer com a geleinha, um antepasto, alguma coisa semelhante. E o croissant de chocolate, que chamamos de du chocolat, que é o tradicional na França. Esses são os únicos croissants que eu faço no meu ateliê. Não gosto de inventar muito. Como é que é você, Bruno, e o conservante? Como é que você se... Não uso conservante. É zero. Eu trabalho com 100% artesanal. Não uso conservante. Isso eu acho que está sendo um diferencial do meu negócio aqui em São Francisco Xavier. Eu pesquiso muito, compro livros. Por isso que eu quero entrar na... Eu entro sempre no tradicional. O tradicional não leva química, não leva conservante. Entendeu? Às vezes tem muita gente que pede para eu colocar para ter uma durabilidade no negócio deles. Eu não coloco, porque isso é uma coisa do meu negócio. Então eu não posso colocar. Então. Vamos falar um pouquinho de quem é o Bruno? O Bruno, eu sou natural de Teoflotone, norte de Minas. Eu morava na zona rural. Nunca passei fome, graças a Deus. Meu pai sempre trabalhou, a comida em casa não faltava. Mas também tinha algumas coisas que a gente não tinha condições de comprar. Quando eu conheci aqui, eu fiquei surpreso, né, de saber que era alguém da roça que estava fazendo pão. Eu pensei que era alguém de São Paulo, né, estudado e tal. Não que você não seja, né? Mas assim, me surpreendeu, né? Você encontra algum preconceito em relação à sua posição aqui? Não, como é que é? Não, eu enxergo isso como uma motivação a mais por eu ter saído da roça, do zero, do nada, e tá conseguindo o que eu tô conseguindo hoje e colocar esses pães maravilhosos que eu tenho aqui hoje. Pra você ter uma ideia, a galera do feriado mesmo, normalmente, principalmente feriado prolongado, o pessoal das pousadas, eles vêm um dia anterior aqui, fazem uma mega encomenda para levar para suas casas. O cliente da pousada. Por exemplo, assistir algumas pousadas e os restaurantes de São Francisco, aí eu tenho esse cliente também. Que ele passa aqui, faz uma encomenda, fala: Bruno, eu quero levar tantos pães para eu poder congelar. Porque meu pão pode ser congelado também, dura 3 meses congelado. Ou até mais. Eu aconselho 3 meses. E só não aconselho pão recheado ser congelado. Mas como eu não trabalho com pão recheado, então qualquer tipo de pão meu pode ser congelado. Então, e hoje também o pessoal da segunda residência de São Francisco já não está trazendo mais pão de São Paulo. Eles já estão vindo, já pegando direto comigo aqui. Eles então, já dão uma ligadinha pra você? Alguns ligam, outros não. Outros já vêm, já chega aí na sexta-feira ou no sábado e já leva seu pãozinho pra casa, volta no outro dia, pega um pãozinho, pega um bolo. Tudo caseiro, tudo artesanal que eu faço, bolo também, é tudo artesanal. Então isso é legal. E fora que já tá levando pra São Paulo também. Já tá deixando de comprar lá e já comprando comigo aqui. Tanto pra trazer quanto pra levar. Agora você precisa tomar cuidado. Por enquanto eles estão levando seus pães para São Paulo. Sim. Precisa tomar cuidado que eles vão querer levar você para São Paulo. Ah, não, acho que na verdade eu já tive proposta. É. Eu tive proposta de: Bruno, você não quer morar em São Paulo? Não quer abrir em São Paulo? Mas acho que não é momento e acho que São Paulo não é vida também. Entendeu? Acho que São Paulo é um negócio. Ah, talvez possa ser melhor, vou ganhar mais grana e tal, mas também não vou ter uma qualidade de vida que eu tenho aqui. Moro super bem, tranquilo, consigo folgar um dia na semana. Entendeu? Então isso é legal, acho que legal. Se eu for para outro lugar não vou conseguir fazer isso. Então, Bruno, eu olho para todo canto que eu olho aqui, tem um produto diferente. Eu gostaria que a gente fizesse um tour por aqui e você fosse contando o que é cada produto, como que você resolveu fazer aquele produto, né? Então, cada um deve ter uma historinha aí, né? Vamos começar pelo pão francês, que é o mais comum. Esse aqui é o pãozinho francês. Esse é o pãozinho francês, é o pãozinho mais comum, é um pãozinho diferenciado, digamos assim. Eu trabalho com ele
com sem mas, química. Tá, mas que toda padaria tem que ter, né? Toda padaria tem que ter. É. Não que seja que o meu é carro forte. Não é? Não. É, às vezes, é quando o meu pãozinho francês acaba, mais pro final do dia, eu nem preocupo em fazer outro. Porque é, a minha ideia são os outros pães que são especiais. Pão francês tem em qualquer lugar. Tá, mas o seu, qual que é a diferença? O meu diferencial, eu trabalho com uma fermentação mais longa, ele é mais leve, ele é mais cascudinho. E não tem aqueles melhorador tem... de não sei o quê? Não, não. Química, não, né? Não, não, não. Trabalho tudo artesanal mesmo. E você amassa ele na mão ou não? Não, não. Já fiz. Não, esse aqui não dá pra fazer na esse mão. Não, porque é muito, outros, né? Os outros qualquer um dá pra fazer na mão. Uhum. Hoje em dia já não dá mais pra fazer na mão. Tá tudo... Você tá tendo uma procura muito grande, né? A procura é muito grande, então legal. Não tem como fazer na mão. O próximo pão. Aqui eu tenho um pão de linguiça. Pão de linguiça. Linguiça fresca. Esse aqui é um pão muito procurado aqui também. Uhum. Bem bacana também. Tem esse aqui. Peraí, esse pão de linguiça, ele é com farinha branca ou não? Sim, ele é com farinha branca. Mas por que ele fica escuro assim? Caramelização da gordura da carne. Ah, tá. Entendeu? Então tem então esse... você usa a gordura do porco pra a massa? Na verdade, a gente frita, no que eu frito a linguiça... Sobra aquela gordura. Aí aquela gordura eu misturo tudo. Você incorpora porque, na massa. É, tem que, porque dá tem sabor que, também, isso, né? Se eu não fizer isso, não dá sabor. Uhum. Aí o que eu faço também? Aí sempre sobra aquele fundo. Eu pego um pouco de água quente, jogo naquele fundo, tiro aquele fundo e jogo na massa. E joga na massa. Aí acaba sendo um diferencial também. Esse é o... acaba sendo um pouco. Eu já tô gato. Fazendo você contar o pulo do gato aí. Aqui é um... esse aqui é tipo um pão australiano. Que é mas... aquele que é docinho, né? Isso, só que ele é com gotas de chocolate. Ficou bem bacana, esse aqui ficou bárbaro. Mas você já tá incrementando, você falou que fazia tradicional. Não, na verdade esse aqui eu fui tomar um café numa padaria em São José dos Campos. É, aí você gostou. Eu gostei. E perguntei se era um pão que vendia, que tinha bastante saída. Me disseram que era. Eu falei, então, pra ser um negócio pra eu colocar no meu negócio. Entendi. Aí, essas coisas assim, já começa a entrar. O que eu não gosto de colocar muito, assim, incrementar, são recheios de carnes. Porque pode estragar isso? Pode estragar, né? E nem todo... Aí tem um vegano, tem um vegetariano que não come. Restringe o... Restringe. Também. O chocolate, o... é diferente. Isso é porque você não deve gostar muito de chocolate, imagina. Não, não gosto, nem não, pouco, não, né? Não gosto. Aqui também tem o ciabatta. Ciabatta, né? Esse ciabatta aqui é o tradicional. Esse é tradicional. É. Uhum. As pessoas têm gostado muito. Tem gente que comprava em São Paulo e falou assim que hoje realmente eu tô fazendo um pão ciabatta de verdade. Uhum. Não é um ciabatta que o pessoal faz uma massinha de pão lá, sem técnica nem nada, e fala que é um ciabatta, cortou igual ciabatta. Não, o meu tem um processo. Tem um processo de fermentação. Tem todo um... tem que seguir, tem uma história, tem um know-how no negócio. O ciabatta, ele é meio úmido a massa. Sim, assim, ele é um pão que ele contém 80% de água. Ah, por isso que ele é um pãozinho leve. Mas ele, então ele dura menos, né? Não, não dura mais. É mesmo? Ele dura mais, porque ele tem água e sal, e o fermento, só, tem mais nada. Uhum. É um pão que eu gosto demais. Uhum. Fazer um tostex com ele fica muito bom também. Legal. Não? Ah, esse aqui é um pão... Esse é lindo, hein? Esse aqui é maravilhoso, fantástico. Esse aqui foi um cliente que pediu um dia pra eu fazer pra ele. Uhum. Bruno, eu gostaria, se tem como você fazer um pão de uva passa com canela, integral doce? Uhum. Sim, tem. É. Hoje é um dos pães que eu mais vendo. É. O pessoal ama esse pão. Então, isso é bacana. Fora que ele é lindo também. Acho que essa característica que eu dei nele também instiga as pessoas a comprar também, entendeu? Uhum. Você estava comentando isso com a minha esposa agora há pouco. Aqui também eu tenho um pão italiano. Esse é um pão italiano com fermentação natural, que é o italiano tradicional. Ah, é? É, eu tenho um fermento natural aí que é, digamos que seja a massa mãe, que é o levain, que todo italiano tem. Você guarda um levain aí? Sim, eu tenho geladeira, ele já tem 5 anos já. Ele anda com você há 5 anos? Esse. Há 5 anos, entendeu? Uhum. É tanto quando eu viajo, que é tudo que eu faço com ele. A grande preocupação é quando eu viajo. O que eu vou fazer com o meu levain? Só que aí eu pesquisando, que antes eu levava comigo. Você levava com você? Levava, mas aí chegou um momento que eu comecei a pesquisar, falei, cara, mas não consigo ficar levando direto. Uhum. Aí eu congelei, fiz um teste de congelar. Deu certo? Deu super certo. Uhum. Ele não morre? Não morre. Porque tá congelado, entendeu? Uhum. É, o levain só morre se ele entrar em temperatura ambiente por muito tempo. Tá. Aí ele morre. Do contrário, não. Ah, esse aqui é o João Deitado. Esse é o João Deitado. Esse aqui é um broa de milho típico aqui da região.
É, só que o pessoal faz ele maior. Eu faço ele pequeno, que pra mim ele traz mais delicadeza. Uhum. Aí você consegue comer sem precisar dividir com ninguém. Essa é a minha ideia, entendeu? Uhum. E acaba que a pessoa comprando mais. Peraí, vamos falar mais de João Deitado? O que, que é essa embalagem verde? Ah, essa embalagem verde aqui é uma folha de bananeira. Uhum. Que enrola a broinha. Tá. Entendeu? Você enrola pro lado de fora mais brilhoso ou pro lado de dentro mais fosco? Tanto faz? Tanto faz, porque por eu passar ela na água quente... Ela amolece. Ela amolece, aí vai perder o brilho. Por que que eu passo na água quente? Além de amolecer a folha, ficar melhor pra eu trabalhar, eu ainda vou esterilizar ela. Uhum. Esse é o diferencial também. Uhum. Então eu consigo colocar um produto pro meu cliente que foi esterilizado. Tá. Então isso é legal também. Esse aqui é o meu famoso croissant, que hoje a cidade todinha já tá falando desse pão. É. Tá todos já procurando, tô com fila de espera já disso aqui. Que? Fila de espera? É, o pessoal tá aí. Às vezes o pessoal chega aqui e não tem, uhum, aí já deixa o nome dele aqui, não, caiu tanto. Igual essa cliente que chegou agora há pouco aí. Ela já veio aqui mais cedo, tá atrás do croissant e não tinha. Não tinha ainda. Aí eu falei, não, vou colocar no forno ainda. Aí ela veio agora e buscou, entendeu? Uhum. Mas eu já tô com a encomenda uns 20 pra hoje. Então, assim, então a fornada que eu fiz já está praticamente toda vendida. Tem de manteiga e tem de chocolate. Manteiga e chocolate. Tá. Tem um último aí, esse redondinho é bonito também. Tem esse redondinho aqui que é um pão com 60% integral, com girassol e fermentação natural. Fermentação de 15 horas. Esse é um pão que ficou bem bacana, é um pão mais pesado. Você usa o mesmo levain que você usa no... Sim, o mesmo. Eu acabo descontando na porcentagem da farinha branca, porque o meu levain é com farinha branca. Tá. Então aí a gente desconta. Uhum. Então, ok. Agora tem essa parte aqui fora que eu fiquei muito curioso, que é de geleias e temperos, né? Pimentas. Sim, vamos lá. Aqui eu tenho um antepasto agridoce. Foi um pedido de um cliente. Pediu pra eu fazer um antepasto agridoce e eu gostei também. Aí acabei colocando a venda também. Tem uma cebola caramelizada, que eu achei bem bacana também pra comer com pão. Fica bem legal fazer tipo um tostexzinho. Tipo um pão italiano. Dá uma crostinha nele, corta e come, fica bem sensacional. Tem um docinho também de abóbora, que é bem legal também, abóbora com coco. Aqui eu tenho... Geléia de jabuticaba, que é fruta da época, aproveito bastante a fruta da época também. E tem aqui... Ah, é esse que eu ia te perguntar. Então, esse aqui é uma manteiga ghee. É, essa manteiga... onde que veio essa ideia de fazer o ghee? Na verdade, a manteiga ghee veio com... eu conheci ela numa empresa que eu trabalhava no Rio de Janeiro, que é no Spa Maria Bonita. Mas escuta uma coisa, lá em Teófilo Otoni, vocês não comiam manteiga de garrafa? Comia. Não, mas aí, coisa? Não. Não? Não. Eu não. Achei que fosse. Não, conta não aí a mesma coisa, não. Então. A manteiga de garrafa, ela ainda contém água. Soro. Essa aqui não. Essa aqui não tem nada de água e nem soro. Essa aqui não tem lactose e não tem glúten. Tem nada. Então essa aqui é de um pouco diferente. Ela é feita, tipo assim, no banho-maria. Tá, você que faz, não? Eu faço, eu preparo. Você vai deixar... Quantas horas você deixa? 4 horas. 4 horas? Fogo brando, tirando toda... Aí vai ferver, a água vai fervendo, tá no banho-maria, e vai soltando todas as impurezas. É em cima que fica. Isso, aí eu vou tirando. Embaixo não sobra nada, não? Embaixo sobra água. A água fica toda embaixo, a gordura separa. Aí o que eu faço? Eu tiro o excesso de gordura. Uhum. E pra eu tirar aquela parte de baixo da água, eu coloco ela no congelador. Ah, aí eu consigo tirar toda a água. Que legal. Coloco no congelador, depois eu tiro aquela parte que sobrou embaixo, que é a água, o gelo. Uhum. E volto o resto daquela manteiga pro banho-maria. Porque aí sai o restinho de água. Porque aí sai o restinho de água que tem. Tá. Entendeu? Legal. Deixa eu filmar o seu rosto parado agora um pouquinho, porque pousou uma libélula bem no... Você acredita? Você não... Olha aqui, ó. Aqui, ó. Você consegue ver? Não. É, pousou uma libélula bem em você, assim. Aqui eu tenho a geleinha de pimenta. Geleia de pimenta. Pessoal, foi pedido de cliente também? Foi pedido de cliente também. Ah. Tudo que meu cliente pede, eu faço o teste, eu gosto, eu coloco aqui pra vender também. Uhum. Entendeu? Legal. Aceito qualquer tipo de sugestão. Uhum. E a parte de doce, de assim, aqueles de confeitaria, assim, você faz, não? Tipo,
uma torta, um bolo? Até faço, mas no momento eu não estou investindo muito porque acaba tendo demanda. Eu não tenho funcionário hoje para trabalhar comigo, não é o momento ainda, entendeu? Mas no futuro, com certeza eu irei colocar. Uhum. Ah, o que eu vou fazer um teste agora, que eu gosto mais, acho que a partir da semana que vem eu vou começar a ter massa de macarrão fresca. Ah, que legal. Isso aí eu quero já, ver se tipo, a semana que vem já começo a colocar em teste já, entendeu? Ok. Bruno, então, eu tinha pedido para você mostrar uma receitinha pra gente. Sim. Você bolou alguma coisa pra gente fazer hoje? Eu tinha pensado num bolo de paçoca, que é um bolo típico, né? Uhum. Acho que tem a ver com São Francisco Xavier. É típico? Peraí, mas você já viu alguém fazer esse bolo de paçoca? Não, aqui não. É um bolo típico, assim, por ser região caipira, digamos assim. O pessoal curte muito isso. É tanto que hoje eu vendo bastante desse bolo. Às vezes, se eu fizer 10 no dia, eu consigo vender os 10. Legal. Porque o pessoal procura bastante, entendeu? E o meu tem sabor de paçoca mesmo. Então você vai compartilhar o seu aprendizado com a gente? Ah, vamos lá. Vamos lá? Vamos embora então. São os ingredientes do bolo de paçoca? Paçoca, ovo, trigo, leite, fermento e gordura. Primeira coisa que você vai fazer, Bruno, que é? Colocar os ovos e o leite. Pra bater. Quantidade, você vai dar quantidade pra nós? É uma xícara de leite, 3 ovos, 1 xícara e 1/3 de açúcar, 1 xícara de óleo e 10 paçoquitas, sendo 9 você coloca na massa e 1 você joga por cima do bolo antes de assar. E 2 xícaras de farinha de trigo. Legal. Okay? Então vamos lá. Gordura. Isso aí é o quê? O açúcar. Ah, você colocou no açúcar também. Vamos bater. Ah, tem um liquidificador, isso é bom, né? Sim. A dona de casa gosta quando é liquidificador. Tem que ser liquidificador. Pra mim tudo é prático. É. Eu não gosto de receita nenhuma que é de batedeira, perde muito tempo. Perde tempo, Seu liquidificador não tem tampa, tem algum motivo isso? Não. Não, não tem nenhum motivo. É porque pela quantidade que não precisa da tampa. É, não vai sair, né? Ah, esmaga as paçoquitas? Tem de outra marca isso? Por isso que falou a paçoquita? Não, pode ser qualquer outra marca, mas tem que ser esse modelo aqui de paçoquita, 10, dessa aqui. É. O grande segredo do bolo também é não bater muito a farinha de trigo. Ah, é? Porque a ideia não é trabalhar muito o glúten. Não? Não. O pão não precisa trabalhar muito. O bolo não precisa trabalhar o glúten. Você tá batendo com o quê? Com fouet. Ah. Ou pode ser com a colher também, tanto faz. O fouet eu acho melhor. Então vamos mostrar o que é o fouet aqui. Você tá. Ah, esse aqui. É tipo esse um batedor é de clara. É um batedor. Batedor de clara, que é o fouet. É fouet. Pronto. Agora vamos aquecer o forno. Vamos.
bonita cor, hein, cara? Ficou. É. Cheiro, hein? É. Uau! Você vai comer, você vai ver como. Não, eu vou experimentar. Acho que se der mal um pouquinho, que a gente tira muito da costa. Sim, eu quero experimentar e você vai ficar filmando eu. Tá. Nossa, faz isso mesmo, sério? Eu faço aí, se tiver alguma coisa que mudou, eu ainda. Beleza? Bom, agora nós vamos comentar o bolo de paçoca do Bruno. O cheiro é divino, maravilhoso. A textura, ó. Massinho. Ele tá quente e eu gosto de comer bolo quente. Ah, uma coisa. Ele tem uma casquinha aqui em cima, né? Eu acho que eu vou comer um pedaço dessa casquinha. Bruno, maravilhoso. Muito bom. Eu acho que se a pessoa quiser fazer em casa, não vai ficar igual, né? Mas vai ficar bom. Ele não tem um gosto forte de paçoca. Ele tem uma lembrança de amendoim no fundo. Bruno, parabéns. Eu queria falar... Você aguenta segurar a câmera mais um pouquinho? Então, Bruno. Se a pessoa quiser fazer em casa, o que você recomenda de temperatura pra gente recordar? 180 por 40 minutos. 180 por 40 minutos. É, porque esse aqui ficou 25 nesse forno. Isso. Que mantém a temperatura, né? Isso. Mas se você quiser fazer em casa, faça. Ou pode ir testando ou fazer o teste do palito. Ah, vai testando, né? É bom fazer o teste do palito. Às vezes você consegue assar com 20 minutos ou 25 minutos, às vezes não consegue. Não, fala no meu forno. Ah, no seu. Em casa, sim. Em casa você tem que fazer o teste mesmo, você colocando 40 minutos, é bom fazer o teste do palito. Não confia na temperatura, não. Legal. Então, mas tem uma coisa. Agora eu lembrei. Essa forma sua é pequena. Sim, sim. Uma forma grande demora um pouquinho mais, ou não? Sim. Aí, no meu aqui, vai para 30 minutos, mais ou menos, na forma grande. Na forma grande. Grande. Ah, tá, é porque então... eu passei assim como era na forma pequena. Forma por isso pequena. Que deu mais ou menos esse tempo. Aham. Você viu que eu não parei de comer, né? Tô vendo isso aí. Obrigado. Muito bom, Bruno. Esqueça, João. Ótimo, muito bom. Diferente, não é? Não é diferente. Não é aquele. Não é enjoativo. Não, não. Mas não. Também não. Quem gosta de menos açúcar, dá pra tirar uma parte do açúcar. Dá pra tirar? É. Aí a pessoa vai trabalhar na receita de acordo. E aquela história de botar uma pitada de sal em doce? Você não segue? Às vezes sim, às vezes não. Depende do seu dia. Depende do meu dia. Se eu lembrar de colocar, eu coloco. Senão, uhum. Eu não coloco, não. Mas dá diferença, tá? Dá bem diferença. Uhum. Tem que saber colocar, tem que saber dosar, porque o sal não pode aparecer. Se errou numa pitada de sal. Bom, pitada de sal é o que cabe entre os dedos. É, assim, mas né? Às vezes tem gente que tem os dedos grandes e vai. E de lá de trás na sua vida, o que você guarda que você ainda carrega hoje, que você aprendeu lá na sua infância, na sua família? A educação que meu pai e minha mãe me deu. Meu pai e minha mãe sempre falaram. Me diz, filho, seja sempre honesto e sincero, nunca anda com mentira. Isso é o que eu estou conseguindo vencer hoje. Agradeço cada porrada, cada tapa, cada chinelada, cada varada que minha mãe e meu pai me deu quando eu era criança, para hoje eu estar conseguindo o que eu estou conquistando hoje. Isso é muito importante. Eu acho que a educação vem de berço. Talvez se eu não tivesse a educação que meu pai me deu, do jeito deles naquela época, talvez não estaria conseguindo o que eu estou conseguindo hoje. Então acho que isso é uma coisa que eu carrego assim pro resto da minha vida, sabe? E algumas amizades também que me dá conselhos bons. Uhum. Isso aí também eu seleciono muito também. Isso é importante. Então acho que é isso. Tá. O maior defeito do Bruno? Às vezes eu me acho demais. O ego às vezes é... sobe um pouco, entendeu? Tento me lapidar, mas não vejo que não, já foi. Então esse acho que é o meu maior defeito. Acho que o ego fala mais alto. A qualidade, melhor qualidade sua. Sou curioso em aprender. Gosto de aprender. Pra mim não interessa se o que vai ser. Se é pra limpar um jardim, o que é pra fazer. O importante é eu aprender.
uma perguntinha pra você. Você saiu lá da roça, lá de Teoflotone, né? Sim. Em Minas Gerais. O que, que você pretende daqui pra frente? Eu quero evoluir cada vez mais. Quero que eu puder fazer de investimento, eu vou fazer investimento. Eu, pra mim, já é uma conquista muito grande. Eu saí da roça, montar o que eu tenho montado hoje, ainda é pequeno. E eu vejo um mercado que tá me exigindo a crescer um pouco mais. E eu quero acompanhar. Só que, igual eu estava falando com você antes, é bom a gente ter um limite também para não ficar escravo do serviço, né? Eu aqui ainda consigo chegar mais tarde na segunda-feira, na quarta-feira, consigo fechar na terça-feira. Mas pode chegar um momento que não vou conseguir fazer mais isso, aí eu vou trabalhar direto. Vai ser quase 24 horas, descansar 3, 4 horas por noite. Aí é escravidão, aí não é isso que eu quero. Eu vou chegar um momento que eu quero parar também e usufruir do que eu conquistei, digamos assim. Então é o que eu pretendo. Bruno, parabéns. Obrigado. Parabéns. Eu que agradeço. Opa, quer falar? Fala aí. Eu agradeço, acho que isso também vai ser um trabalho bacana, vai ser legal. Espero que a gente possa fazer muito mais coisas no futuro. Acho que você possa acompanhar também um pouco da minha história aqui, meus projetos que eu tenho pela frente. É só me chamar. E será um prazer. Só me chamar. E, com certeza irei chamar sim. Legal, né? Legal. Ah, muito obrigado mesmo. Obrigado pela confiança. Valeu. Acho que agora é minha vez de experimentar o novo, né? Ah, é? Você tem que experimentar pra ver se saiu bom, né? Tem que passar por mim. Vai que ficou legal, né? Eu vou colocar pra vender. Mas você não experimenta tudo que você faz. Não dá, né? Senão não, não é uma bola, né? Na verdade, eu experimentou comendo esse aqui porque eu gosto desse bolo também. Esse pra mim é um dos bolos que eu mais gosto. Tem um de mexerica também. Que é muito legal. E aí, saiu bom esse? Esse pra mim saiu perfeito, é um dos melhores que eu fiz. É bom, né? Eu achei que saiu ótimo. Bem legal mesmo. Acho que ficou leve. Bem leve. Numa próxima oportunidade, que for época, irei ensinar um de mexerica. Opa. Que é a Tangerina Rio. Fantástico. Se eu fizer 20 bolos desse por semana, eu consigo vender os 20 por final de semana. O pessoal vai cobrar, viu? Então, com certeza, será um prazer. Legal. Próximo, mexerica. Quando que é a época? Era no começo do ano, meio do ano. Abril, maio, né? Junho é a época melhor da mexerica. Junho. É. Bom, mas tá muito longe, cara. Vou esperar meio ano pra temporada. Fazer. Temporada. Porra. Mas, não, antes disso, vamos fazer outras coisas. Então tá bom. Vamos marcar outras coisas no futuro. Tá legal. Bom, valeu, obrigado. Obrigado, Bruno. Ficou bom? Ficou bom mesmo.